The players today are escorted by boys from the local school team. Para os envolvidos neste jogo, não tem como não ficar nervoso. Há muita coisa em jogo aqui, tanto em termos financeiros como em termos de reputação. Esta competição pode oferecer tudo isso, se você mostrar o que sabe fazer. Não tem muita conversa, é hora de lutar pela sobrevivência. O Old Trafford, casa dos Diabos Vermelhos, além de famoso, é belo estádio, como estamos vendo nas imagens. Ah, e a partida já começou, hein? Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Tem quem chama de Haaland, tem quem chama de Holland, mas tem quem chama de goleador. E nisso ninguém pode negar. 1,93m de muita força, de muito físico e de muito gol. E contando ainda. E contando por um ótimo tempo. Pois é, esse é o tipo de situação em que ele se destaca. Lá vem a bola para dentro da área. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Dias! Cruzou! Lá vai ele, de cabeça! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Rafael Leão. Boa jogada e bom avanço pelo lado, hein? Passou pelo marcador! Está em boa posição. Recuperou a bola de novo. Opa, que beleza. Boa bola. O Mount. Está buscando espaço. Que beleza. Ronaldo Cruz. Que foguete. A partida está desempatada! Incrível! Tem que ter muita categoria para conseguir marcar um gol desse jeito. Eu não sei o que foi mais bonito, o cruzamento, o gol que você pulou, a sua narração, caro Milton. E o time inaugura o marcador. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Rafael Leão. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. Chutou para longe para arrumar a casa. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Recebe Ronaldo. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Rafael Leão. Recebeu o passe. Passe perfeito. Deixou o marcador da saudade. Bruno Fernandes. Robertson. O Manchester United está aumentando a pressão depois de perder a bola. É isso, Milton. Tá clara a ideia de recuperar a posse de bola mais rápido. Ih, que lugar de perder a bola! Gol!
dentro. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Tentou o passe. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Henderson. É a chance do contra-ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Mount. Salah. Meteu ali por entre os adversários. Fez o lançamento para frente. E o time parte em contra-ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A posição é boa. Dias. Olha a chance. Boa defesa. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Ele continua progredindo apesar da marcação. Tá aí o cruzamento. Segura o goleiro. Ronaldo. Chutão pra frente. Partiram da defesa para o ataque. A metida de bola. Mount. Kane, bela roubada. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Lançamento para Salah. Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Eles já recuperaram a bola de novo. Opa, que beleza. Varane. O Bastoni. Mandou uma bola enfiada. Belo, a batida. Gol! A goleada só aumenta. Que fase. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. After 48 minutes is number 10.